galera, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do Rapinas do Mar. Eu sou o Alexandre Castro. No vídeo de hoje, a gente vai continuar a nossa análise dos calouros de Seattle da classe de 2024. E hoje o escolhido foi o linebacker Tyrese Knight, a terceira escolha de Seattle. Foi escolhido lá na quarta rodada. Lembrando que a gente já tem um vídeo aí do Byron Murphy e do Christian Haynes, né? Então você já pode olhar aí se esse é o primeiro que você está vendo. E a gente vai continuar aqui com os oito escolhidos. E tem um especial aí para os undrafted. Bom, o Tyrese Knight é um jogador de UTEP, né? Texas El Paso. Não é uma universidade tão conhecida assim por revelar grandes prospectos. Eu confesso que eu acho que eu sou um pouco mais alto no Tyrese Knight do que a maioria. Muitos colocaram como grande reach da classe de Seattle, ele e o AJ Barner, né? Entendo, mas assim, o que eu assisti de tape, eu consigo ver um potencial bem grande nele. Aqui a gente vai trazer as suas forças e pontos positivos e negativos, né? Vale lembrar também que o Mike McDonald foi treinador de linebackers durante um bom tempo antes de ser coordenador defensivo lá nos Ravens, né? Então talvez ele possa dar uma atenção especial aí pro Knight e na mão aí do McDonald ele consiga produzir, né, ainda mais. O Russ aí do Tyrese Knight, ele não é um linebacker muito grande, não é um linebacker muito pesado, mas também não é muito leve. Como eu disse, não é muito grande, mas também não é muito pequeno. Tem uma velocidade satisfatória ali no 4.6 e dá pra ver no tape dele, né? Então, assim, eu entendo que colocava ele aí como uma nota de quinta rodada, né? E aí ter saído um pouco mais alto possa ter assustado. Mas ele teve uma visita com Seattle, né? Inclusive, as três primeiras escolhas de Seattle, a gente fez os draft reports, né? E todas as escolhas, o Seahawks teve um contato com o Byron Murphy, teve a visita com o Tyrese Knight, teve a visita com o Michael Jarrell, né, que foi a última escolha lá de Seattle, né? Então vamos ficar de olho aí nessa lista quando ela sai. Então vamos aqui pro tape do nosso querido Tyrese Knight pra gente mostrar aqui, né, seus pontos positivos e negativos. Eu acho que seu grande ponto positivo é a antecipação. Então, assim, como eu falei, ele não é um linebacker muito extremamente veloz, extremamente atlético, mas é um cara que está sempre no lugar certo, na hora certa. Eu acho que se você acompanha o futebol da bola redonda, né, às vezes a gente tem aquele goleiro que faz uma defesa e faz todo um espetáculo de um salto, né, ali para fazer essa defesa. E a gente vê outros goleiros que fazem a mesma defesa sem fazer muito espetáculo aí, sem muito estardalhaço. Eu comparo o Tyrese Knight a esse segundo goleiro aí. Eu acho que ele cumpria muito bem o papel dele sem precisar dar um tackle absurdo, jogar o cara fora do campo, gritar para a torcida, coisa do tipo, né? Então, acho que o Tyrese Knight cobre bem esse papel, né? Então aqui a corrida aparentemente vinha pro lado esquerdo, né, da defesa, mas o running back vê que as coisas estão fechadas e vem uma boa lane aqui pro cutback, né? Cutback é esse corte que o running back dá. Então, assim, o sentido da corrida era esse, e aí quando você faz um corte para a direção contrária, a gente chama de cutback. E o que acontece? Às vezes os defensores, por exemplo, percebi que a corrida é pro lado esquerdo do ataque, né, lado direito da defesa, então eu vou correr aqui para estar logo bem posicionado. E aí o running back percebe que lá no meio da defesa todo mundo foi para um lado, e aí faz esse cutback e consegue um avanço gigantesco. Então olha o espaço que tem aqui, né, para ser explorado. E aí o Tyrese Knight percebe isso, se movimenta e está lá para fazer o tackle, basicamente com a L em cima dele.
Aquele é um cara que, como eu disse, mostra muita paciência. Não é aquele cara extremamente agressivo para infiltrar nos gaps. Né? Então ele espera o momento certo para atacar. Então ele está aqui defendendo o espaço do seu gap. Né? Em nenhum momento ele se afoba. Né? E aí ele está bem aqui, vai lá, faz o tackle sem problemas. Né? Acontecem movimentações ali atrás. Ele não se afoba, espera o momento certo só para fazer a jogada. Aqui, mais uma vez, ele mostrando bem a leitura, né? Sua capacidade de leitura. Então, ele faz a movimentação para a esquerda. Ele percebe que esse gap vai fechar e o running back vai fazer o corte para o lado esquerdo. E ele está lá para fazer o tackle e jogar o running back no chão. A gente já explicou algumas vezes nos outros vídeos, né, sobre a questão de gaps e techniques, então eu não vou falar a definição, porque já está lá nos outros vídeos. Mas assim, saibam que a gente tem defensores de dois gaps, como a gente já falou em um vídeo, então ele defende dois espaços. Tem caras que só precisam defender um espaço. E assim, a defesa está com a chamada assim, tipo, ó, eu vou defender esse gap. Eu vou defender esse gap, vou defender esse gap, eu defendo esse, você defende esse. Se for corrida, vai ser isso. Né? Se não, a gente vai chamar as zonas que a gente tem e tal. Então, assim, todo mundo tem um gap estabelecido para defender. Se você erra, né, provavelmente vai ter um espaço para o running back correr. Né? E aqui, ó, ele percebe a movimentação e está em posição de fazer o teco aqui no espaço que aparece, né, na boa leitura que ele faz da jogada. Então ele vai se movimentando lateralmente. Mais uma vez, ó, percebam que o movimento dele em nenhum momento é afobado, né? Ele vai calmo ali, ó, movimentando para direita, chegou no momento certo, teco efetivo, sem grandes problemas, sem grande avanço, né? Aqui, mais uma vez, ele organizando aqui a defesa, eu vejo um potencial dele para ser um Mike linebacker, né? O cara que joga realmente no meio da defesa. Lembrando que os nossos dois linebackers que chegaram, né, são contratos de um ano, né? Então, estão basicamente sendo testados, vamos dizer assim. E aqui tá a organização da jogada. Tyrese Knight orientando. E o QB vai ter a opção de ficar com a bola ou passar pro running back. Né? A jogada não foi tão bem executada porque esse corredor tinha que estar um pouco mais próximo aqui para realmente ter uma ameaça. Assim, nesse momento aqui seria muito difícil o running back, o quarterback passar a bola para ele porque ia ser um toss bem longo. Né? Mas o Tyrese Knight não tem nada com isso. Ele fica ali esperando pacientemente, né? Olha o gap gigante que ele tem que defender. Ele vai lá, faz o tackle em cima do QB. Como eu disse, não é um cara muito explosivo, atlético, mas ele tem velocidade mais do que suficiente. Então tem um screen aqui. Ele estava lá no meio da defesa e aparece aqui para fazer o tackle. Então ele tem um bom ângulo para buscar os jogadores, né? Aqui, mais uma vez, falando do físico dele, né? Ele não é um linebacker pesado, como eu já falei, mas aqui, ó, ele no 1-1 com o running back, faz o tackle sem ceder muitas jardas, né? depois do avanço. Aqui, ele consegue mostrar boa velocidade para chegar na lateral e fazer o tackle aqui, tackle bonito até dele, né? Então, boa velocidade. Aqui ele mostrando que cobre o que a gente chama, sempre fala dos linebackers, né? Sideline a sideline. Lateral a lateral, né? Então o cara tem que ter essa capacidade. Né? Então tem um toss bem longo. Parece que ele tá fora da jogada. E se ele erra esse tackle aqui, provavelmente era um touchdown aqui pra Liberty. Né? Então baita jogada dele. E mais uma vez mostrando o tamanho e fisicalidade dele. O running back faz o corte aqui. Faz o corte no segundo jogador até conseguir um pouco de corte aqui em cima do Tyrese Knight. E assim, provavelmente a maioria dos running backs conseguiriam cair muito pra frente e até marcar o touchdown aqui. E o Knight consegue fazer
com que ele caia na linha de uma jarda sem grandes problemas. A gente tem pouco material do Knight em cobertura, mas ele se mostra um cara que processa muito bem. O time de Liberty aqui vai jogar, vai chamar uma rota aqui para o seu Tyrant, chamada de Leak. O que é essa Leak Route? Leak é eu não sou curso de inglês, né? Mas Leak é vazar, escapar, né? Então é uma rota que normalmente o jogador corre bem por trás da DL e depois corre sua rota pro fundo do campo. É como se fosse assim, ó, vou me esquecer que eu tô correndo essa rota aqui, e aí o cara acaba saindo livre lá no fundo. E aqui o Travis Knight faz uma bela marcação aqui. Então aqui o jogador começa a bloquear, né? Então nem parece que ele vai correr uma rota. A defesa pode esquecer ele em algum momento. E aí o Knight percebeu que ele vai correr a rota e vai atrás dele até o fundo do campo. O passe é nele e ele tá lá marcando passo a passo, né? Então baita jogada aqui do Tyrese Knight. Essa aqui é a minha jogada preferida dele na cobertura. Ele tá marcando aqui a rota flat, essa zona daqui, na verdade. A gente chama de hook. E ele percebe que lá do outro lado do campo vem uma rota cruzando. Então qual é a ideia do ataque? É estressar o Knight para que ele morda a isca e pegue essa rota aqui, e essa rota que está cruzando o campo fique livre. Mas o Knight processa muito bem a jogada, né? Então aqui ele fez o tá de olho no jogador que está por aqui, mas ele percebeu a rota cruzando o campo, que não tem ninguém marcando, e aí ele já diagnosticou. O passe chega, mas ele solta uma pancada, né? E o passe é incompleto, né? Então, realmente uma das jogadas que eu mais gostei aqui do Tyrese Knight. Aqui ele antecipa muito bem o screen que vai acontecer e já está em cima do running back, não deixa a jogada acontecer e faz o desvio, né, do passe sem grandes problemas. Aqui ele fazendo um bom trabalho como zone defender, né? Então ele vai dropando aqui, fechando as janelas. É claro que, por exemplo, quando o linebacker cobre essa zona, ele não tem, é uma zona bem maior, né? Então assim, não tem como ele estar em todos os lugares. Então o que é que você tem que fazer? É fechar a janela, né? Então se o cara está correndo uma rota por aqui, eu tenho que estar em determinada posição que fique mais difícil pro quarterback acertar, né, esse passe aqui, né? Então aqui ele faz o drop sem grandes problemas. Tá de olho aqui nas possíveis ameaças. Tá olhando os olhos do QB, viu onde o QB vai passar a bola, já chegou lá para fazer o tackle, na verdade forçar um fumble inclusive. E aí esse turnover fica para a defesa de UTEP. Olá, olá, torcedor do Seattle Seahawks! Estou aqui para anunciar uma grande novidade. O Rapinas do Mar está com uma parceria com a Sports América, a maior loja de produtos oficiais e licenciados da NFL no Brasil. Lá você encontra produtos do Seahawks, como camisetas, bonés, bola, copo. Esses itens da minha estante foram comprados lá. E também produtos de outros times da NFL, da Major League Baseball e da NBA, além de vários outros itens. E ainda você consegue 7% de desconto se utilizar o nosso cupom, o RAPINASDOMAR7. Então, entra lá, www.sportsamerica.com.br ou pelo QR Code que está na tela. Escolha seus produtos e utilize o cupom RAPINASDOMAR7 e ganhe 7% de desconto. Sports América, a maior loja de produtos oficiais e licenciados da NFL no Brasil. Muito obrigado, Eagle Hawks. Aqui alguns dos problemas, o grande problema dele, algo que já foi identificado pelo Mike McDonald em entrevista, e aquela questão, às vezes a sua maior força, às vezes a sua fraqueza também, né? Então como eu falei, o Tyrese Knight antecipa muito bem os jogadores, para onde a corrida vai, ele processa muito bem, só que em alguns momentos ele joga, vamos dizer assim, um freestyle demais. Acaba deixando os gaps que ele teria que marcar livre, né, para fazer essa jogada, esse improviso, né? Assim, a gente já mostrou, por exemplo, a corrida ia para um lado, o running back improvisou, o Tyrese Knight tá lá.
porque ele percebeu isso, né? Só que em alguns momentos isso não acontece e aí ele acha que vai acontecer e acaba cometendo um erro, né? E aí esse erro às vezes custa bem caro. Então é algo que eu acho que pode ser facilmente treinado, principalmente por um treinador de defesa tão bom como é o McDonald's, né? E já com contato com linebackers, né? Então acho que é algo que pode ser facilmente ajustado aqui. Então vamos ver aqui a jogada contra a Liberty novamente. Ele leu que a corrida seria desse corredor aqui, que eu acho que é um wide receiver, o 82, né? E aí deixou vago, né, esse gap aqui. Por que eu acho que ele deixou vago? Você pode dizer, ah, Alexandre, mas podia ser que a atribuição dele fosse marcar exatamente esse jogador. Pode ser, mas uma vez que esse defensor aqui, esse DL, está fechando ao máximo esse gap e já tem um níquel aqui, eu acho que o Tyre Snide, que estava aqui no meio, tinha que cobrir esse espaço. E acabou que ele tentou antecipar uma jogada que realmente nunca veio, né? E aí o running back consegue um bom avanço aqui na defesa de UTEP. Aqui mais uma jogada similar. Tem dois gaps aqui para ele defender, né? Ele antecipa que o running back vai vir para um gap que ele não vai. E aí facilitou a vida do running back. Novamente, ele antecipa a jogada, ó, e percebo mais uma vez, como eu digo, ele está defendendo aqui um gap que já tinha um jogador, né? Então facilitou a vida do bloqueio e aqui o running back vai correr feliz para o touchdown fácil, basicamente sem ser tocado por ninguém, né? Então é algo que ele precisa ajustar. Eu acredito muito no potencial dele. Acho que ele pode aí colocar uma certa pressão no Tyrell Dodson para conseguir alguns snaps, mas é um cara que eu acho que pode ser trabalhado pelo McDonald's e gerar bons frutos para a gente. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e Go Hawks!